Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com um time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Top! A marca de produtos que vem revolucionando a performance dos atletas no beach tênis. Você que ainda não conhece, compre agora mesmo e se surpreenda com a melhora do seu desempenho. E para você, lojista e revendedor, tem os produtos exclusivos e inovadores da TOF com condições especiais. Você vai se surpreender com os resultados. Compre direto da fábrica. Entre em contato agora mesmo por WhatsApp ou através do site. O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br. Meu nome é Vinícius Chaparro, sou atleta profissional de beach tênis há 11 anos. O beach tênis é um esporte muito procurado porque ele é um esporte divertido, de praia e proporciona muita qualidade de vida para quem pratica. E é aí que a Sport e a CN Empreendimentos se encontram, porque o foco da CN, assim como no beach, é proporcionar qualidade de vida em seus projetos. Acesse bravaocean.com.br para conhecer melhor esse projeto. Falando nisso, terá uma quadra de beach tênis por lá. Miami, South Beach, bringing the heat, can y'all feel that, can y'all feel that, jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the base and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill.
Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis. Plebete ao vivo diretamente da Itália. Estamos em Teatina. Boa tarde, Itália. Bom dia, Brasil. Vamos para mais um grande jogo aqui na quadra central. Dessa vez é a categoria masculina profissional de beach tênis, a primeira rodada. Vamos ter brasileiros em quadra, vamos ter André Braran. Quero dar um boa tarde à minha equipe, Rainan Saroli, Patrícia Cabo, José Rabelo, João Henrique e bom dia, boa tarde também, Jana Arouca. É, Evandro Rufino, muito boa tarde, cá estamos mais uma vez para a segunda transmissão do dia e tem jogão, hein? Ah, mundial, hein, Evandro Rufino? Mundial. Só jogo rodada. Grande. Só rodada grande. E olha, essa... Prepara o La Bomba, viu? Prepara o La Bomba, porque se você usou ontem no jogo do Nacho, agora você vai usar em dobro, porque tem Nacho Guedes, tem Carlos Vigon, a dupla venezuelana aí, enfrentando Nikita Burmakin, o atual campeão mundial, Evandro Rufino, é e seu aí. Parceiro brasileiríssimo, André Baran. Com certeza, vai ser um baita jogo. Os atletas já estão aqui ó, em reta final de aquecimento, já estão na quadra central, se aquecendo aí, daqui a pouco vai começar esse grande confronto, esse grande espetáculo do beach tênis. A gente vai chamar um intervalo comercial rapidinho, só pra gente disparar alguns links pra alguns grupos aqui que o pessoal pediu, e a gente já volta aí em definitivo pra vocês, porque é Play BT, seu canal do beach tênis. Vamos time! Mundial da Itália! O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Bora que voltamos, vamos que vamos, Jana Arouca, para mais um grande jogo. Dessa vez vamos começar com você, Jana Arouca, apresentação dos atletas, bora lá, esse papo é com você, Jana Arouca, apresenta os atletas. É isso aí, bora lá então, iniciando com Carlos Vigon, atleta de 23 anos de idade, ele que é da Venezuela, atual 25 do mundo, seu melhor ranking foi 24, joga com La Conquista, tem 17 títulos ITF, sendo o último BT50 Valência em 2022. Ele está com 68% de aproveitamento na temporada e sua característica principal é o saque, Rufino. Ao lado dele, o atleta Ramon Nacho Guedes, também venezuelano. Tem 34 anos de idade, atual 16 do mundo, mas já esteve entre os top 10, já foi número 8 do mundo. Joga de Ocean Air, tem 19 títulos na conta.
O último foi BT 50 de Curitiba em 2021, está com 60% de aproveitamento na temporada. Quem conhece sabe, preparou La Bomba, que tem muita agressividade na Tio Guedes. Bora lá então, apresentar então Nikita Burmakin, o atual campeão do mundo. Ele, 33 anos, melhor ranking, já foi número 1 do mundo, mas seu atual ranking é o 5, né? Ele está em 5º do mundo. Sexy Beach Tennis, perdão, ele é drop shot, galera. Drop shot, o atleta Nikita Burmakin, 60 títulos ITF na conta, sendo o último BT 400 valinhos, 69% da temporada de aproveitamento, seu principal golpe é o saque. Nikita Burmakin, atleta drop shot. E André Baran, brasileiro, 31 anos, está na melhor fase, 6º do ranking atual. Joga de Shark, tem 17 títulos na conta, sendo o último ao lado do Nikita Burmakin, BT 400 de valinhos. Aproveitamento na temporada 81% e sua característica principal é o saque, Evandro Rufino. Boa, Janarouca, boa, Janarouca. Só fera em quadra, hein? Só fera em quadra, Janarouca. Só fera em quadra. Só atleta jogão, do, né? Alto gabarito. E o Nath já falou, tô com uma sorte de pegar a cabeça de chave nos cruzamentos aí de sorteios de chave. Ele que enfrentou o Matias Poto, o Nicolas Janotti lá no BT 400 em Valinhos. Mas acabou ganhando nessa ocasião, Evandro. É, Janarouca. Vamos ver o que esses atletas vão nos proporcionar de grande emoções aqui na quadra central. Mandar um link pra galera, um link pra geral. Enquanto estão terminou a apresentação já, né, Jana? Tudo bonitinho. A gente vai chamar mais um intervalo comercial e já volta em definitivo com o jogo pra vocês, porque é Play BT. Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Evandro Rufino, estou com ele, ele está comigo, olha só quem está aqui, Nicolas Janotti, seja muito bem-vindo ao Play BT na Itália, Nico. Para a galera, obrigado, eu estou aqui para assistir a esse jogo incrível, de primeira rodada. Você vai assistir a um jogo muito bom, eu acho. Isso aí, o que a gente pode esperar desse jogo, né? A gente tem aí atletas muito agressivos, o Nikita Burmakin e o André Baran, e também tem a agressividade do lado da Venezuela, Nacho e Vigon. O que a gente pode esperar? Sim, porque aqui, entre a China, é uma areia muito dura, eu acho que é uma areia perfeita para Nikita e André, eu acho que vai muito, muito difícil de ganhar contra essa dupla, mas eu confio muito em Nacho, meu parceiro de aquecimento, top. Eu confio, eu acho que ele vai jogar um super tie-break. A primeira rodada é sempre difícil, né? Para todo mundo, independente se você é favorito ou não. A primeira rodada é aquela que você está sentindo ainda as condições da quadra, né? Não está totalmente adaptado ao torneio, certo? Ah, sim, é difícil. Você não toca uma bola durante um jogo, é sempre um novo torneio, é sempre diferente. É muito difícil, vamos ver, essa primeira rodada eu acho que é possível para Nacho. Uma pena que uma dupla já vai sair da competição, né? Porque sim, mas mundial é isso, né, Nico? Sim, mas é melhor que não jogar contra mim. Ah, é isso aí. Falar em você, fala do seu jogo um pouquinho daqui a pouco, você e Spoto aí em quadra contra? Eu vou jogar contra dois holandeses, que joga muito bom, eu vou jogar depois em quadra dois, que não tem programa para BT, que pena. Mas eu tenho também um jogo muito duro. Aqui entre a China tem pouco de equipe que joga menos bem. Não, sempre
cada dupla joga muito bom, só muito forte e muito difícil. É isso aí. Então já decorou o bordão do Play BT? O slogan do Play BT? Ah, sim. Então vamos. Play BT, seu canal... Do Beach Tennis! Vamos, time! Ah, que ele decorou outro, viu? Ele falou assim, Play BT no, em Terratina, vem com a gente pro Mundial. Lembra? Pro Mundial, não me lembra. Ah, dá desculpa. Janotti, gravou semana passada, Janotti. Eu tô muito concentrado no meu jogo, entendi. Desculpa. Então bora, vem com a gente pro Mundial, você vai falar, tá bom? Então, Play BT em Terratina? Vem a gente para o Mundial. Vamos, time! Vamos, time! Obrigado. Bora lá, galera. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. Vai começar o grande confronto aqui na quadra central. Quem começa no serviço ali vai ser o atleta André Baran. Começa no saque. Vamos que vamos para esse grande jogo, esse grande espetáculo do beach tênis. Vou agora parafrasear então o Fausto Carvalho. Tem Baranzil. Tem Baranzil essa noite. Tem Baranzil. Tem Baranzil aqui na quadra central. Bora lá, cavalo barando o serviço, o Nikita já coloca pra baixo, acelerando tudo e mais um pouco com um bom saque do André Baran. Aquele cartão de visita do One Two Combination, característico da dupla, característico de atletas que tem sacadores aí, né, Evandro? Perfeito. As duplas têm sacadores como atletas. Carlos Vigon colocou essa bola nas alturas. Baran, bela bola, angulou bastante, angulou bem. Nikita aí, que quando ele chegou aí, a gente conversou, falou que tá defendendo o título, tava também na vontade, o Jana não quer perder esse posto de campeão mundial, não quer perder esse posto. Não quer. Não quer perder esse posto o atleta Nikita Burmark. Belo saque do Baran. Foi pra cima do Nacho. Nacho tentou fazer essa bola voltar, não consegue. Excelente bola. Baran até perguntou se foi na fita pra pedir o sorry, né? Mas não foi na fita, acabou perdendo o time aí o Nacho Guedes. Fizeram a inversão agora. Baran no saque, Evandro. Bora lá. Agora foi na fita. Agora, pedi desculpa. Um game aí. Potência máxima de Baran e Nikita, sem chance para Nacho Guedes e Carlo Vigon. 1-0, Burmark em Baran. Perfeito. Mas veja, desde o primeiro ponto, Nikita chamando, Evandro. Desde o primeiro ponto, chamando a responsabilidade. Geralmente ele fica mais quieto no começo, vai observando, mas... Como dizem, Mundial é diferente, deve ser por isso. Deve ser por isso, Janaroca. Os atletas estão muito afim desse título, desse torneio. É o que a gente fala, né? Em questão de ranking, no masculino, nada muda para Capelete e Ramos. Qualquer que seja o resultado aqui, eles seguem como número um do mundo. Mas campeão do mundo, aí é diferente, né, Evandro? Aí é diferente, Ana Luca. Nacho no saque. Pancada do Nacho, boa acelerada. Carlos Vigon, o One Two Combination. Saque e acelerada. Como eu disse, a gente vai ter bastante esse tipo de jogada, esse one-two combination, né? Principalmente nos saques aí de Nacho, Baran e Nikita, que são jogadores altos e sacadores, né, Evandro? Então eles sacam aí justamente pro parceiro fazer essa entrada aí na rede. Novamente Nacho no serviço. Boa devolução do Nikita, rapaz. Pegou essa bola no limite. Essa bola voltou. Nacho tentou chamar na curta. Acabou ficando na rede. Essa bola não passa. Mais eficiente do que um bom saque, né? É uma devolução. Boa. Nacho no serviço.
Labomba de Carlos Vigon. Novamente funcionando bem demais ali o saque do Nacho com a acelerada do Vigon, hein? Funcionando muito bem essa combinação. Nacho Guedes com muito apetite, Evandro Rufino. Muito, muita vontade de vencer. Nicolas Janotti apostou num super tie-break, Evandro, do jeito que você gosta. É, super tie, foi daquela emoção, né? Aquela emoção. É bom, é bom. Belo saque do Nacho, belo saque do Nacho, serviço confirmado. Importante essa confirmação de Ramon Nacho Guedes, porque o jogo é difícil e quando você sai com essa confirmação, a confiança vai lá em cima também para poder fazer frente a André Baran e Nikita Burmark, Janaroca. Exatamente, Rufino. Temos aí então 1-1 com muito mérito aí para a dupla que estava em serviço. Nikita vem para o saque, ele também tem uma característica forte aí no seu serviço. No entanto, nos últimos torneios a gente viu uma certa oscilação do Nikita no saque, né? Vamos ver como ele vem para esse Mundial, Evandro. Vamos lá. Ele que é um grande sacador, né? Porém, vem tendo uma oscilação um pouquinho nessa questão do saque. Vamos ver como ele vem para essa, como a Jana acabou de falar, para essa competição. Qual vai ser o grau de acertos ou de erros do atleta Nikita. Quero dar também nosso boa tarde, Itália. Bom dia, Brasil. Para a grande João Henrique BT Análise está com a gente aí. Bom dia, meu amigo. Boa tarde, Brasil. Itália, bom dia, Brasil. Bom dia, Brasil. Boa tarde, Itália. Bom jogo para começar o dia aqui no Brasil já, né? Segundo jogo aí das transmissões, já um clássico aí, vamos falar, né? Exatamente, um clássico, meu amigo. É, meu amigo, Vigon é o nome dele. Firme! É, meus amigos, os venezuelanos aí tão sorridente, tão firme ali na quadra, tão felizes. Competindo aí. Nikita no saque. 0-30. Barana curta. Nikita. Backhand do Baran. Sobrou pro Nacho. É, colocou pra fora. Inteligente jogada do Nacho, colocou no back-end do Baran. O vento aí tá soprando aqui, soprou aqui para a esquerda e acabou levando essa bola para fora. E é 0-40 a chance de quebra neste momento no saque de Nikita Burmark. Essa é uma estratégia muito feliz, né, do Nacho e do Vigon em jogar cada vez mais os meninos lá, o Baran e o Nikita para trás, né, Evandro? Não deixar eles confortáveis aqui na frente de rede, porque aí eles sobram, né? Boa bola do Nacho. Vibra muito, é vibração, energia na quadra central. É mundial, Janaroca, é mundial, a competição é diferente. E é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. We'll be right back.
Bora que bora, voltamos que voltamos. Nesse momento, o atleta Carlos Vigon no serviço, sacando em 2-1. É a dupla da Venezuela vindo pra cima de André Baran e Nikita Burmar, que são cabeça de chave número 2 da competição, ou 3 já, né? Baran, número 2, Baran e Nikita são cabeça de chave número 2 da competição. É, meus amigos, são a segunda melhor dupla do Mundial. Esses dois atletas de muita qualidade, atletas altos, muita potência nos golpes. E o Vigon no saque em 0-15. É, 15 iguais. Jogo de pouquíssimo volume até o momento, de jogos acelerado. Cabeça 2 é o Janotti e o Spoto. O Baran é cabeça 3, desculpa, Evandro. Cabeça 3. Oh, é, teve que acelerar uma, duas, três. Na quarta oportunidade, o Baran finaliza o ponto. Ficou na rede. O Tosa ali não saiu da forma perfeita. Quarenta, chance de quebra, podendo igualar o placar aqui, André Baran e Kita Burmark. Furou essa bola, furou ali o atleta Ramon Nacho Guedes, aí facilitou a vida aí do brasileiro e do seu parceiro Nikita. Tudo igual por aqui, em 2-2, jogo lá e cá, jogo ponto a ponto, jogo enroscado nesse início. É o grande Mundial de Beach Tennis Terratina. É o grande Mundial de Beach Tennis Terratina. É o título mais desejado da temporada. São 35 mil euros em jogo. Nikita, olha que jogo acelerado, jogo rápido. Nacho Guedes fez boa leitura, porém não pegou bem na sua raquete. Pegou meio lascada, acabou saindo ao fundo. Mas a leitura foi excelente, do atleta da Venezuela. E aí as quatro duplas vindo pra cima da rede, Evandro Rufino, deixando as costas aí totalmente rendida. Deu melhor aí, poderia estar dando bom pro Nacho, mas acabou saindo. Temos então 15-0. Dá um abraço pro fisioterapeuta dos atletas caros, Fábio Samel, e tá com atleta caro, hein? Beto Mesquita, vai pra onde, Beto Mesquita? Estão ligados no Play BT, Evandro. Valeu, bate na fita aqui de elemento. Bela bola do Baran, no limite, Trinta a zero, André Baran no serviço. Boa devolução do Carlos Vigon. Devolução de Wiener, devolução de lobby na categoria, preciso. Conversa bastante o Baran com o Nikita ali para achar a melhor estratégia. É isso, Nath, no contrapé do André Baran. Excelente bola. E todo ponto que termina é feito uma conversa, é feito um bate-papo entre Baran e o Nikita, sempre cadenciando o jogo. Nada de pegar a bola e já ir sacando, sempre tentando entender o que está acontecendo. E
Uma informação aqui, Evandro Rufino, Vitória Marquezine e Marcela Vita passaram, estão na próxima fase aqui do Mundial. 3-0, estão vivíssimas na competição as brasileiras. Bacana, bacana. Estão chegando aqui bancada, você falou delas, estão chegando ali, Janaruca. Falou, estão chegando aí, subindo a escada aqui bancada aí para acompanhar esse... Para acompanhar esse jogo também ali, as atletas brasileiras ali, ao lado do Miguel Pérez também, que furou o quali, tá de parabéns, Léo Branco, eu acho que joga daqui a pouco, né? O Léo com o Daniel. Exatamente, contra Felipe Valim e Daniel Canelas. Confronto dos brazucas. Barano saque. Barano saque tem, acho que pela segunda ou terceira vez, veio para esse saque na 1 aqui pra cima do Nath, teve sucesso. Agora sacou na 3. Ace de André Baran. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Miami. South Beach, bringing the heat. Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the base and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, leave the rest to spill. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos. E o jogo aqui tá pegando fogo. Nátio Guedes e Vigon fizeram 2-1, agora tomaram a virada 3-2. Então Nátio Guedes sacando aí em desvantagem 2-3, iniciando o game com erro de saque. Então 0-15, Evandro Rufino, é com você. Bora que bora, Janaruca, Ramon, Nátio Guedes no saque. Bora lá, o jogo tá bom, o jogo tá bacana. É o Mundial, meu amigo, é Mundial. É os melhores do mundo. Lobby. Labomba, defesa e out-bola. Essa é nova Labomba com defesa. Combinação perfeita. Apenas pro Labomba, porque a defesa saiu, meus amigos. É, Evandro Rufino, mais que ponto. Mais um ponto que as duas duplas ficaram grudadas na rede. E aí, a bola sobrou. E é isso que eles querem, é isso que eles estão buscando, viu? Eles estão buscando essa flutuada de bola. Que ponto, que defesa do André Baran. Uma pena que essa bola saiu. Agora o Nátio vai acelerar, coloca pra fora essa bola. Coloca pra fora, não, desculpa, fica na rede essa bola. É, dois erros de saque já do Nátio Guedes nesse game. Agora o pessoal tá procurando a bolinha. E Jane e Evandro. Pois não, João. Vocês falaram do Nikita que não vem numa sequência boa de saques, mas o Nátio também não, viu? Lá em Florianópolis ele... que cometeu bastante erros de saque aí durante o torneio, o circuito. É verdade, meu amigo João, mas o Nacho aqui começou sacando bem, né? Na primeira oportunidade que ele teve, confirmou seu serviço. E o Nikita não conseguiu confirmar, né? Foi quebrado, correto? Nesse jogo, né? O Nikita foi quebrado, correto. Então parece que o Nacho deu uma concentrada melhor ali, deu uma aprimorada aí na técnica e tá conseguindo ter sucesso aí. Ele também, que ontem na transmissão, você estava acompanhando com a gente, falou que ele tá com a confiança em dia também na questão do smash, que é os pontos fortes do Nacho, é o smash e o saque, né, Jana? Exatamente. Se esses dois fundamentos do Nacho tiver em dia na partida, fica um atleta dificílimo para ser batido. Exatamente.
Bom saque, bom saque do Nacho. Sacando aquela zona de conflito. E como o Gianotti passou aqui, comentou, falou que aqui é um solo um pouco mais firme. Isso aí dá muita vantagem pro Nacho, que não é um atleta tão leve assim. É um físico muito forte. E ele consegue estar sempre com a base firme, não afunda tanto na areia. Então ele consegue ter o melhor time dos seus golpes. Só porque a gente elogiou, ele acabou colocando para fora agora seu saque, isso aí é normal. Quando se há um elogio, aí o atleta acaba errando. Mas acontece muito. O atleta acaba errando na sequência. E no placar, nesse momento, 30-40, a chance da quebra. Nesse momento, 2-3, nesse primeiro set. Estamos se aproximando aí de 20 minutos de partida. Saque e fita. Fita e fita. E tá tudo certo. Bateu na fita da rede, bateu na linha da quadra. Preciso, Nacho Guedes. Preciso. Precisão tá em dia. Vamos lá. Temos um 40 iguais, então. 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. Fogo no parquinho, Janarouca. Do jeito que o povo gosta. Esse de Ramon Nacho Guedes. É, e o Carlos igual fala, belo La Bomba. Belo La Bomba. E detalhe, o Baran deu bola boa, o Nikita chamou a bola fora, mas o Baran falou, foi boa. Nikita, tava mais perto, né? Foi boa, foi, exatamente. Foi boa essa aí, ele tirou da cartola com muita qualidade. Ramon Nacho Guedes, alô Venezuela. Alô, Balneário Camboriú, Nacho Guedes em quadra. Mundial é diferente, João. Mundial é diferente. Mundial é diferente, João. João Henrique, BT Análise. Tem peso, né? Tem peso. Ernesto Lodi, coloca aquele GC, Ernesto Lodi, da CN Empreendimentos, nosso parceiro do Play BT aqui. Aquele GC de responsabilidade para quem quiser conhecer o empreendimento da Brava Ocean. É só você entrar no QR Code aí, ó, tá na tela para vocês aí ficarem por dentro de todos os empreendimentos que a CN tem disponível para vocês. E esse da Brava Ocean realmente tem quadras de beach tennis disponível nesse complexo, nesse local onde está sendo construído. Então, só acessar o QR Code aqui e fique por dentro desse nosso parceiro aqui do Mundial de Terratina. Nikita no serviço. 30-0. Bate na fita, quinto elemento, 40-0. Tira o tempo de reação do Carlos Vigon. Bom saque do Nikita. Nacho antecipou. Cantei a bola antes, vi a preparação ali, a movimentação das pernas do atleta Ramon Nacho Guedes e acelera essa bola no peito do Cavalo Barão. Fez boa leitura, hein? A primeira vez que ele fez isso, o Nacho acabou colocando para fora, ele estava jogando do lado ao contrário e agora novamente fez essa leitura e sim teve o tempo ali para conseguir colocar essa bola para cima do André Baran. É, e nessa altura, Evandro Fino, eu tô achando que Nikita vai querer fazer essa bola subir pro Baran, então talvez venha um saque aí na 3. Lobby. Nath agora foi pra cravada, acabou deixando na rede, se desequilibrou e com esse erro. Serviço confirmado do atleta Nikita e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br.
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Boa bola, Dramona Together, no final da linha. 99% fora essa bola, mas apenas 1% dentro. E esse 1% significa bola boa, é ponto? É isso, Evandro Rufino. Paticap, ele acertou a conta, Paticap. Vamos, time. É, tamo voando. Alt bola. Nikita ali se lamenta com esse erro. Essa bola acabou saindo. Mandar um beijo para Ana Zampini, que está de olho na transmissão. Evandro Rufino, feliz aí pelo Play BT estar na Itália. Ah, é, agora sim. Nikita Labomba, do atleta Nikita Burmarkin. É, meu amigo. Jogo de time grande, jogo bom, jogo excelente. Ponto a ponto, Janaroca. Jogo disputadíssimo aqui na quadra central. A estratégia é o detalhe que vai fazer a diferença. É, Evandro Rufino, e aquele game importante, né? Encosta ou dispara, Rufino? É, ou é 4, ou é 5, 3, ou é 4-4. Baran, boa bola de André Baran. No toque, no jeito, na categoria, porque os brutos também amam. Evandro Rufino, que toque de André Baran neste momento, mostrando a sua versatilidade. É muito beach tênis, Evandro. Muito beach tênis, é muita categoria. É os melhores do mundo. Play BT em Terratina. É o Mundial. E olha o templo te olhando. Olha o templo, olha pra mim, olha pra ele. Olha, deu uma piscadinha aí pra mim agora. É, uma hora é Mané Garrincha, outra hora é o templo. Sempre um cenário mais belo que o outro. Obrigado aí pelo privilégio de poder trabalhar com o que a gente ama. E com esse esporte poder levar pra casa de milhões de pessoas. É, foi pra cima do Nath. Boa acelerada de André Baran. Janaroca dando um timezinho a mais, acredito aí, o Baran com o Nikita nesse momento, hein? Exatamente. Parece que deram uma crescida ali. Um pouquinho mais firme, mais intenso aí nesse momento. É, me parece isso, Jana. Um 4-3, me parece. É pouco, acho. Mas é o que tá sendo mostrado nesse momento, é a atitude dos atletas ali. Sobrou pra ele. Janaroca. Era a confirmação de serviço. O Nikita acabou furando essa bola e essa furada. Nesse momento, custa 40 iguais, é ponto decisivo do game, Mitoroca. E se você sentiu falta da energia do Nath, do Vigon, você vai vir, você vai ver agora. É fogo no parquinho generalizado, Evandro Rufino. Meus amigos, nessa manhã do Brasil aí, fiquem ligados. Olha lá, e tá aí. Olha o que custou o erro do atleta na Nikita Burmarkin. Nesse momento, temos a igualdade do placar em 4-4. No Brasil, percebi que teve gente que pulou da cama, Janaroca. Acorda, Pedrinho. Tem pessoas que pulou da cama nesse momento. Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato e é campeonato mundial. Evandro Rufino, um erro nunca custou tão caro para André Baran e Nikita Burmarkin. É, Janaroca, 4-4, tudo igual por aqui. Tudo igual por aqui. Até o campeão do mundo por um smash. Até o campeão do mundo. Quem somos nós, né, Rufino? Isso aí serve de consolo para nós amadores, então. É, tá aí. Tá tudo certo. É. Se ele pode, eu posso também. É você, eu sou pró. Problemática. Também. E problema sério ainda. Grave. Porém tratado. Bora lá, galera. Jogo mais enroscado que nunca. João Henrique BT Análise. O que você achou desse momento, dessa furada que custou o game para Nikita Burmarkin e André Baran? Não pode perder uma bola, uma oportunidade dessa, né, Evandro? Realmente. Poder pode, mas não deve. Não deve. Ainda mais um jogo com poucos erros, viu? 3 erros não forçados para cada lado apenas. E, então aí tem que aproveitar e essas oportunidades e matar o ponto e crescer na partida, né? É isso aí, Janaroca. Depois dá uma passada pela internet pra galera. Opa. Aqui, por gentileza. Só pra dar aquele help pra todo mundo aí que nos acompanha. Passamos aí de mais de
e 400 aparelhos conectados. Temos mais de 7 mil pessoas acompanhando essa manhã de beach tennis de terça-feira. Bateu no bico da raquete. Boa bola, boa bola, boa bola do atleta Nikita. Ramona Tuguedes. Essa aí, olha, pede desculpa, sorri ali. Tava dentro essa bola, o Nath achou que a bola ia sair, Jana. Você achou que tava dentro? Tava. Oxi. Bola dentro demais. Ó, o vento, ó, o vento. Aqui, ó, trabalhando com ele aqui, ó. Olha lá, deixa eu ver. Aqui, ó. Ah, então tá bom, tava dentro. Tá puxando pra esquerda aqui, ó. Tá tudo certo. Cê é demais, Rufino. Bora lá. E tivemos o maior rally da partida. 20 toques na bola. Olha, pra um jogo tão intenso assim, 20 toques é bastante. Bastante. A média de rally aí, de toques na bola, tá em 4 toques na bola e já faz um ponto. É, essa saiu muito pouco, vibra muito o André Baran agora. Aquela vibração aliviada, Evandro Rufino, aquele ufa, vamos. Vamos. É, foi o que ele disse. E o pessoal gritou aqui, dá vai, aqui a torcida aqui na internet, Naruca. Ó, o Pedro Novas se identificou aí com o Nikita, viu? Falou que já fez muito essa bola. Boa, Jana. Exato. André Baran no saque. Esse de André Baran! Puxando a responsabilidade, puxando a energia, André Baran neste momento. Evandro. É, agora essa bola, o André Baran não consegue fazer essa bola voltar. E no placar nesse momento, 40-15. Galera, daqui a pouco a gente tenta pegar o resultado aí dos brasileiros para passar para vocês. Um abraço para a família Barreto Oliveira, Edson Mendes, Júlio Xavier, Ildemar Lacitola, Gabriel Ferreira, Angelina Pombo, Luiz Oliveira, Fabi Nunes, Lucas Peixoto. Tá todo mundo aqui, Evandro Rufino. Bora lá, Janaroca. Todo mundo ligado nessa grande partida. E André Baran no serviço. Baran chamou a responsabilidade. Baran novamente. Agora vem a cravada. Lá, oba de André Baran. Ele vibra demais com esse ponto. Sabe da importância, porque está à frente do placar nesse momento com 5-4 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Miami. South Beach, bringing the heat. Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the base and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Me and Charlie get the... Compra! Olha o templo, voltamos com essas lindas imagens. Olha o templo, abençoa Jesus, todo mundo esse templo aí. Deus é mais, vamos que vamos. Ramona Tuguedes no serviço. João Anderson aqui, Franca, São Paulo, em peso nessa manhã assistindo, um abraço para todos vocês.
Gabriel Honorato. Na sequência, a gente tem uma transmissão no Instagram do jogo do Tomás Giovannini e do Diego Boletinari. E aí voltamos não antes das 2h30 da tarde na Itália, não antes das 9h30 da manhã no Brasil. Marcela Vita e Alan Oliveira enfrentando Alice Grande e Luca Brasini. São as quartas de final da categoria mista profissional. Na sequência teremos confronto ainda que depende de dois resultados, né? Joana Cortes e Daniel Schmidt vão enfrentar Giulia Gaspari e Marco Fatini, enquanto Rafaela Miller e André Baran vão enfrentar Elisaveta Kudinova e Dmitry Pavlov. Os vencedores desses dois confrontos se encontram aqui na última transmissão do dia na Central, aqui no Play BT. Perfeito. Oi? Perfeito. Ah, tá bom. Bora. Espeta. Espeta. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Solta o braço, atleta. Ramon Nacho Guedes. Solta o braço, firme, firme o atleta. É 30-0 nesse momento. Bora lá. Nath no saque, Nath no saque. Boa devolução, boa devolução. O Nikita deu a curta. Bela bola, mas não passa, não passa, não! Essa curta de Carlos Vigon. Trinta. 15, Nath no serviço, sacando em 4-5. A um game atrás da dupla Baran e Nikita. Tem que haver a confirmação, porque se não houver a confirmação no saque do Nath, bye bye primeiro set. Bye bye primeiro set. Boa bola, boa bola de Carlos Vigon. O antigo combination, acelerou, acelerou. Tudo e mais um pouco. Olha, explode no corpo do atleta Nikita. E o cowboy do Brasil tá mandando um abraço aqui, Evandro Fino. Vamos dar um abraço pra ele então, cowboy gringo. Aquele abraço, cowboy gringo. Obrigado por acompanhar o Play BT aí, sempre nos prestigiando. Muito obrigado. Outbola, outbola, outbola. 40-30. Tinha margem, né, Evandro Fino? Tinha margem, podia arriscar. Acho que agora não pode mais, não. É, agora tem que... Tem ainda duas oportunidades de confirmação e deixar o jogo em 5-5. Duas oportunidades. Jogo bem longo, né? Estamos aproximando aí de 39 minutos de partida. Pancada. Nacho. Fica na rede essa bola de Ramon Nacho Guedes. Teve a oportunidade. Aquela gordura acabou. O sinal de alerta já foi ligado. É 40 iguais. É ponto decisivo do game. É 7 points. É fogo no parquinho. Evandro Rufino, tudo em apenas um ponto. E é 7 points. Sacou em 40-15. Ramon Nacho Guedes sacou em 40-15. Palma, expectativa na quadra central. Palma, expectativa na quadra central. Ó, eu acho que já venceram dois 40 iguais. Daqui a pouco o João vai confirmar aí. Vamos esperar esse saque do Nacho. E a gente já vem com essa informação do BT Análise aí. Play. Sobrou. Bate no rosto. Bate no rosto do atleta André Baran. E se tiver certo a minha conta, já foram três 40 iguais. E os três 40 iguais foi vencido por Ramon Nacho Guedes e Carlos Vigon. Temos a igualdade no placar, hein? 5-5 é o Mundial Limite Tênis. É com você, BT Análise. Você tá corretíssimo, Evandro. Terceiro 40 iguais. Terceiro 40 iguais vencidos pela dupla Nacho Guedes e Carlos Vigon. E eu volto a dizer, aquela bola do Nikita que ele acabou furando, não que ele seja responsável, jamais isso, mas querendo dizer que aquele erro pode custar muito caro nesse momento.
Bora lá. Tudo igual por aqui, 5x5, no serviço atleta Nikita Burmarkin. Bora que bora, galera. Vamos lá. 5x5. Lobby. Vai pra lá, bomba. Fica na rede essa bola do Nacho. Fica na rede. Se desequilibrou, esmexou, caindo pra trás, né? Aí ele se complica ali, ó. Caindo pra trás. Tem que ter projetado o corpo pra frente. Eu não faço, mas sei explicar como é que faz, hein? Só um detalhe. Nikita no serviço. Esse de Nikita Burmarkin. Pessoal perguntando do João Winsger, Daniel Schmidt, Evandro, eles estão na quadra neste momento. Começou agora o jogo deles. Bacana. Momento importante do jogo aqui na central. Nikita Burmarkin e André Baran enfrentando Carlos Vigon e Nacho Guedes. 5x5, tudo igual, nada definido. 30-15, Nikita no saque. Nikita, que é o atual campeão do mundo, está defendendo o título do ano passado. Exatamente, defendendo o título, o atleta Nikita. E no placar, nesse momento, 40-15. 40-15, chance de novamente passar na frente do placar. Lobby pra fora. Pra fora essa bola do Nacho. Serviço confirmado do Nikita. E o que jogou, Nikita, hein? E o que jogou. Renan, temos sorteio da Benevix. Coloca aí pra galera aí ficar por dentro aí nessa manhã no Brasil aí, à tarde aqui na Itália. Tá rolando sorteio aí da Benevix. Olha aí, galera. Vai, Janaruca. Benevix é com você. Vai, bora, vai, Benevix. Brilha. Beleza, então, brilha, participem, Janaruca, do sorteio. Já está aí o QR Code para você fazer a leitura com seu celular e ser redirecionado para o post oficial do sorteio. Valendo duas raquetes oficiais, serão dois ganhadores. Uma raquete para cada um. Raquetes usadas aí por Anthony Ramos e Michele Capelletti. A dupla número um do mundo, a dupla da Benevix. Eles estão, então, à frente desse sorteio. Vão ser dois ganhadores, então não perca tempo, participe, siga todas as regras, porque se ganhar e não estiver seguindo as regras, não ganha, Evandro. É, e com esse lindo visual do fundo, Renan, também coloca aí, nosso patrocinador SN Empreendimentos aí, coloca aí, gostei desse visual, olha que bonita essa imagem, Renan Staroli, você joga nossa câmera robótica dando 360 aqui pelo complexo, a SN Empreendimentos aí, conheça o empreendimento da Brava Ocean. É só você colocar o QR Code aqui na telinha e você vai ser direcionado diretamente com todas as informações sobre esse grande empreendimento que também tem quadra de beach tênis. Então fiquem ligados na Brava Ocean, esse empreendimento maravilhoso nosso da CN, nosso parceiro aqui da Itália, de Terratina. Muito obrigado aí a todos envolvidos aí por acreditarem no esporte, também patrocinam o atleta Vinícius Chaparro. Muito obrigado pela parceria aí, muito feliz com esse início de trabalho com vocês aí, agora na Marina ali, coisa linda, as imagens aqui, maravilhosas desse local. Chama no templo, eu quero ver o templo, gosto do templo, olha o templo na minha frente, olha pra mim, o templo olhando pra mim, tô de frente pra ele, esse templo maravilhoso aí, aqui de Terratina, aí nessa história ali, colocando as imagens, olha ali, olha lá, antes de Cristo foi construído pelos romanos, o Império Romano, tem muita história nessa região, Itália, estive no Coliseu também, meu Deus. O que é aquilo? O que é aquele Coliseu? O Brabo tem nome, Janaruca. É, tem. O Brabo tem nome. Il Coliseu. Demais. Bora lá! E vamos que vamos. Agora ficou na rede acelerado Nikita. 0-15. 15-0, perdão.
E eu vou ao Vaticano, hein? Vamos pro Vaticano. Conhecer o Vaticano, né, Aroca? Pra Deus abençoar tudo. É isso e todos. Ó, Tremurão tá triste porque não recebeu alô internacional, Evandro. Não? Ah, então não. Tá aqui. Medalha de prata. Alô, Porto Seguro. Aquele abraço. Galera, medalha de prata, Tremurão. Nosso fiel telespectador. Grande Tremura, não perde uma. Pode ser de madrugada, de manhã, à tarde, à noite, com sol, com chuva. Estará firme, grande Tremurão. Um soldado romano, Tremurão. Firme. Abraço, Tremurão. Bonacera, Tremurão. Marco Aurélio, Donadão aqui também, falou que é muito bom acordar com o Play BT ao vivo, alta qualidade, parabéns pela transmissão, abraço para toda a galera do CT Lucas Souza na quadra. Boa, boa. E André Baré deixa a bola na rede. 40-15 nesse momento, chance de confirmação. É isso mesmo, 40-15 ou 30-15? Aqui nosso placar é 30-15, né? 30-15, desculpa. 30-15. É que chamou ali o locutor, me confundiu um pouco. 30-15, bora lá. Carlos Vigon no saque. Que é, meu amigo, que leitura ali, que pancada do saque. O Baran ainda perguntou ali se essa bola tocou na raquete do Nath, mas não tocou. Então segue em 40-15, podemos ter o tie-break do primeiro set. Podemos ter o tie-break do primeiro set, senhoras e senhores. É, tie-break point agora, então. Bora lá, Carlos Vigon no saque. Bela bola do Baran. Nath smash, bateu no bico da raquete, essa bola sai ao fundo, salva o primeiro game point. Ainda com duas oportunidades. E já teve um set point que não conseguiu fazer a confirmação, André Baran e Kita Burmak. Já tiveram um set point a favor. Bora lá, Carlos Vigon no saque, venezuelano. Nikita se defendeu bem nessa bola, chamou na curta. Lobson do Aran, gancho acelerado, fica na rede essa bola de André Baran. E temos a igualdade do placar em 6-6. E o 6-6 significa tie break do primeiro set até... 7 pontos, Evandro Rufino. Até 7 pontos. Vamos ter o tie break. Que início de rodada masculina, Janaroca. Que início de rodada masculina. É o Mundial de Beach Tennis Terratina. É o World Championships. Ó. Vamos, time. Vamos, time. É. Olha aí, o italiano. Dieguito. Diegos. Dieguito aqui. Também temos ali. Vai jogar ao lado do campeão mundial, hein? Vai jogar. A galera aqui também. Cadê o pai da Nobre aqui? Olha o pai da Nobre aqui com o Play BT. Olha o boné do Play BT, tá rodando aqui, hein? É. Boné do Play BT tá um sucesso geral, hein? Marcelo, rapaz, vindo na tela. Alô, Langolango Beach Tennis. Alô, Langolango Beach Tennis. Coloca mais 1000 bonés na produção aí, porque não tá dando conta. Todo mundo quer o bonézinho do Play BT. É o queridinho. Aí, ó, tá aí o pai da Nobre aí com o boné do PVT. De azul aí o pai da Nobre. É, tá pesado aqui, né? Tirella, Giovannini, Buccelli, Antomi, Capelletti. Baré agora colocou pra fora. Vamos lá, galera. Desejo boa sorte aos 4 atletas. Vamos ver quem vence esse tie-break do primeiro set. Começando na frente, Carlos Vigon e Ramon Natiugueres de 1-0. Galera, as transmissões do dia estão todas no nosso Instagram, confere lá. Mas, para quem está de olho na transmissão aí pelo celular, vou dar uma ajudada aqui. Temos este jogo rolando agora, depois não antes das 2h30, não antes das 9h30 da manhã no Brasil, Marcela Vita e Alan Oliveira enfrentando Alice Grande e Luca Brasini. E na sequência aí, tem um confronto que depende de resultados ainda, que é Joana Cortez e Daniel Schmidt, que vão jogar contra Giulia Gaspar e Marco Fatini. Se ganharem, vem para a central e vão enfrentar ou Rafaela Miller e André Baran, ou Elisaveta Kudinova e Dmitry Pavlov.
procurando a bolinha ali. Os atletas aqui, da masculina profissional, como eles estão cadenciando o jogo hoje em dia, hein? Ah, antigamente sim. Já saía sacando, pegava, já ia um negócio bem muito rápido. Agora não, faz um ponto, espera, respira, enxuga o suor. E o Nath quer sacar com a bolinha que deu certo no último ponto, repara. É, enxuga, procura a bolinha. Tem todo um cenário envolvido, tem toda uma mística aí. Bora lá! Nath no serviço, play. Pancada, pancada, pancada de Ramon Nacho Guedes. 2-0. Concentração do Nacho, Baran também muito concentrado, Nikita. Momento importante demais da partida, fica na rede. Fica na rede essa bola e o Nacho fala, pra que sacar rápido? Pra que sacar rápido? Nossa, Evandro, você tá muito poliglota, tô muito orgulhosa. Falou. Pra que ser tão rápido? Ele tá fazendo leitura labial em outro idioma já. Você tá muito diferenciado. Falou assim, quando a gente destrava um idioma, falou que todos ficam fáceis, né? É isso, né? Que diz a lenda? A lenda. Eu acho que eu tô seguindo esse caminho agora. A lenda linda. Bora lá. Nikita no serviço, brincadeiras à parte. O jogo tá sério demais. Nikita sacando em 1-2. Bom saque, Baran. Boa bola do Baran. 2-2. É, aquela vantagem de 2-0, Evandro. Acabou. Exatamente. Depois você conta a história, viu, Evandro? Você no restaurante ontem. Nossa Senhora. Na carne lá. Que confusão aquele restaurante. Rapaz, teve 6 pessoas pra conseguir me atender. Pra tentar entender, pra não é atender, entender. Não. Não é atender, é entender. Mas deu tudo certo. Deu? Deu tudo certo. Pra quem? Concentração ali do Nikita. Play. Devolução de lobby, Baran se defendeu do lobby. Boa bola do Baran. Nath abaixou. Vigon. É. Erro do saque do Nacho. 2 erros durante o ponto. 3 erros na sequência. Custa a vantagem para. Custa para o Nacho e o Vigon. Agora essa vantagem para Baran e Nikita por 3-2. E passamos aí, Janaroca, de mais de 1.800 aparelhos conectados nessa manhã. Gosto. Sobe que sobe, audiência. Hoje é terça-feira ainda, hein? Já fiquei sabendo que tem pessoas aí que não tá indo trabalhar, Janaroca. É. Só pra ficar assistindo pra IBT e assistindo Beach Tennis. O esporte tá bombando. É o dia tá mundial bombando. Do testado? Testado tá rodando solto aí. Aí o Bimbo falou que faltou os Pereiras aqui. Em Terratina, realmente Hugo Dojas e Flavinho Arouca não vieram. Estão fazendo falta aqui. Um abraço para vocês aí de Franca, galera. Mauricéia Damascena também. Tília Andreotti está por aqui também. Alô, Jundiaí, Tília Andreotti. Mandando aquela mensagem. Sempre que a Simone Bezerra também nos acompanha direto, não perde uma transmissão. É, querida, público a gente conheceu fiel, lá em fiel, hein? Uma fiel. Cena, né? Falou que ela tem o boné com o autógrafo da Janaroca e do Rufino. Aí! Esse boné é diferenciado, hein? Que devolução de André Baran é o nome dele. Vibra e joga nesse momento. Aí o Rodrigo Rondinelli falou que o sistema tá fora do ar, Rufino, lá no trabalho. É, não tem jeito. Que pena. Poxa. Carlos Vigon no saque, 2-4. Fica na rede. Fica na rede essa bola, 5-4. Existe looping no tiebreak também, Evandro. 5-4 nesse momento para 5-2. André Baran. 5-2, perdão. 5-2 para André Baran e Nikita Burmark, hein? Olha que momento de dar aquela baixada na adrenalina ali, o Nacho com o Carlos Vigon, hein? Que momento, hein? Baran no serviço. Bom saque. Fica na rede. Essa bola não passa, não. Vai no replay, ó. Aí o Baran tentou uma bola na paralela, ficou na rede.
ficou na rede e diminui a vantagem aí, a desvantagem, na verdade, para Nacho e Vigon. Cinco, três. Baré chegou, hein? Baré chegou, sobrou pro Nacho. Lavou! De Ramon Nacho Guedes. O que aconteceu nesse ponto? Vamos ver se vocês conseguem ver no replay. O Baré achou que o Nikita não ia chegar nessa bola e foi pra cobertura. Só que o Nikita chegou. Aí, acabou abrindo quadra. Olha o replay de novo. E ainda teve o mérito que ele foi buscar mesmo abrindo quadra. Sim, sim, foi buscar lá, agora. No limite. Mas... subiu pra Nacho Guedes. É, ele chegou no limite, não conseguiu fazer o melhor golpe, a melhor jogada, né? E aí, acaba perdendo os seus dois saques, o André Baran. E agora vem aqui no serviço o atleta Ramon Nacho Guedes, sacando em 4-5, hein? E o Evandro já tinha avisado que era 5-4, hein? Vocês não acreditaram. É. Eu tô lá na frente, Anouca. Estamos lá em 2023, né? Tá lá em 2023 já, o Evandro Rufino. A torcida na vibe aqui, ó. Ao som... só pra colocar um pouco mais de pressão na partida. Soltaram o som ali, ó. É, e dá um grito ali. O Carlos Vigon, é agora! Essas são as palavras do atleta na quadra central. Olha lindas imagens. Mais ampla aí da Arena Central aqui do Mundial de Terratina. Bora lá. Nacho no saque. Concentração do Nacho. Bom saque de Ramon Nacho Guedes. Tudo igual por aqui, Janaroca. Tudo igual, acabou a vantagem, acabou a gordura para André Baran e Nikita Burmarkin. E você sabe o que significa um 5-5, Evandro Rufino? O que significa, Janaroca? Significa que quem ganhar o próximo ponto terá o set point. Tem o set point. É quase o nono ponto, não é mesmo? Só que é o sexto ponto aqui do tiebreak. É o sexto ponto. Vamos ver quem que leva. Vamos ver quem tem a oportunidade do set point. André Baran e Nikita já tiveram a oportunidade do set point. Num 40 iguais, não conseguiram. Será que pela primeira vez Nacho tem? Ou será que pela segunda vez Baran e Nikita? Vamos ver. Até o som abaixou para o saque do Nacho. Out bola. E pela segunda vez, vem o set point para André Baran e Nikita Burmarkin. E é o próprio Nikita vem para o saque. Segunda oportunidade de confirmar o primeiro set. E já passamos de uma hora ainda não de primeiro set, Patrícia? Temos quanto tempo? 58, quase? Então estamos chegando aí a uma hora de primeiro set. Estamos chegando a uma hora desse primeiro set. É muito longo, hein? É um primeiro set extremamente longo. Bora lá, Nikita no serviço. Agora o Nikita troca a bolinha. Falou, não tô contente com essa. Não tô contente. Deixou de lado e foi e pegou a próxima. Silêncio total na quadra central. Play. Baran backhand. É! A bola de Carlos Vigon não passa. E o primeiro set vai pra conta do brasileiro André Baran e do atleta Nikita Burmarkin. O Baran vai conversar com o árbitro ali. Não sei exatamente o que se passa, mas tá tudo certo. E a gente vamos lá colocar, falar um pouquinho dos nossos patrocinadores aqui, quem apoiando o PlayBT, apoiando aqui o torneio. Vamos lá. Muito obrigado aí a Mormai, nosso patrocinador Master. Obrigado, Mormai. Obrigado também a Benevix, Benu Sports, CT Lucas Souza, Tênis Way, Let's Play, Du Sports, Vila Beach Tênis, Vox One Telecom, TOF, CN Empreendimentos e a Oceanair também, que é patrocinador aqui do evento.
são as pessoas aí, as empresas que estão aí na nossa transmissão. Muito, muito obrigado a todos vocês. Também nosso agradecimento à Squad, nossa agência oficial do PBT, que vem fazendo um excelente trabalho aí em toda a nossa comunicação visual lá do Dajana Arouca. Muito obrigado aí. E aquele intervalo comercial para a gente tomar aquela água e voltar com força total, porque é PBT! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time! Agora mesmo os produtos Top e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Miami. South Beach, bringing the heat. Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the base and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Compre agora mesmo os produtos Top e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br.
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Miami. South Beach, bringing the heat. Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Miami. South Beach, bringing the heat. Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos. Atletas foram no toalete. Foi fazer aquela paradinha, daquela respirada para seguir na competição. Primeiro set, André Baran e o Nikita venceram no tie-break. Agora quem começa no serviço é o atleta Carlos Vigon. Vamos lá.
bola do Baran, boa acelerada. Vamos ver se Nacho Guedes e seu parceiro Carlos Vigon continua com a energia lá em cima para continuar nesse jogo bem disputado que está sendo aqui na quadra central. Ficou na rede, a bola do Carlos Vigon. Boa defesa do Baran. Nikita colocou nas alturas. Carlos Vigon, Nikita na curta. O Baran na curta, desculpa. Lobby, vencedor de Carlos Vigon. Excelente bola. 40 iguais. Não, 30 pares, desculpa. 30 iguais. Bola. 30-40 nesse momento, chance de quebra. Carlos Vigon. Bom saque. Mais uma boa acelerada. Serviço quebrado de Carlos Vigon, André Baran e Nikita fazem 1-0 nesse início de segundo set. Fazem 1-0. Firme no golpe ali o André Baran, firme no golpe. Recorde da Toff aí, Renan Starolli, para as pessoas também quiserem adquirir a Toff, nosso patrocinador aí, produtos de altíssima qualidade. Colocar o QR Code na tela, é só vocês acessarem esse QR Code e ter os produtos de altíssima qualidade da Toff. Que tem muita tecnologia nos seus produtos, hein? Toff é top, meus amigos, onde melhora a sua performance aí no beach tênis. Só acessar o QR Code aí e vocês vão ficar por dentro. Acredito eu que o Nikita vai continuar sacando daquele lado lá. Evandro. Pois não, João. Fala comigo, João Henrique. Carlos Vigon começou igual o primeiro set, sendo quebrado. É. Esse detalhe importante, né, João? Esse primeiro set foi de muitos pontos, né, João? Foi um set muito bem, primeiro set muito bem disputado. Olha aqui mais um belo ponto. Bateu no bico da raquete do atleta Nikita. Essa bola saiu ao fundo. Primeiro set muito disputado, né? Acho que gritou aí com os números aí, deve ter alguma coisa relevante aí que você quer ressaltar? 78 games jogados. 78? 78 games, rapaz. Longo, hein? Longo o primeiro uma set desse. Uma hora de jogo aproximadamente, né? Sim, uma hora de jogo aproximadamente. Quase uma hora mesmo, quase cravado. Bora lá, Nikita no serviço. E 40 iguais, tivemos 3... Três 40 iguais mesmo, né? Ou teve mais algum? Foram 3-40 iguais, os três vencidos por Nacho e Vigon. Boa, boa. Baran agora cresce na rede, fechando espaço aéreo de Terratina. Firme. Nikita nesse momento sacando em 15 iguais, 1-0 no segundo set. Veio para paralela agora o saque, Nath deixa na rede, Nath deixa na rede essa bola, deixa na rede. Chamando o Nath pro jogo, chamando a vibração positiva aí nesse momento, o Carlos Vigon falando pro Nath, vamos. Tentando deixar o atleta sempre positivo.
belo saque do Nikita, hein? Belo saque do Nikita. Sacou bem demais. A bola acabou saindo ali, o Baran procura a bolinha do jogo. Todo aquele ritual dos atletas com bolinha. Esse negócio de bolinha com os atletas, eu vou te falar, viu? Se eles não sacam mesmo a bola, se a bola sai pra fora, eles não querem colocar a bola nova. É toda aquela, aquele cenário com essa questão das bolinhas, e tem todo um porquê. Na hora do desempenho de saque, de devolução, já estão acostumados. Quando coloca a bolinha nova, muda um pouco o jogo. Então tá, tem que ser com a mesma bolinha sempre. Sempre duas bolinhas por quadra, por jogo. É que rende. Nath acelera. Labomba de Ramona Tchoguedes, 40-30. Só tá perguntando alguns resultados, Evandro Rufino. Bora lá. Terminando esse game aqui, a gente fala. Dá uma passadinha, tá bom? Mas tem brasileiros em quadra neste momento, em andamento o jogo de Alan e Thales e João e Daniel Schmidt. João Vinzinho e Daniel Schmidt. Em andamento. Fica na rede o saque do Nikita. Temos o que, Evandro Rufino? Temos ali o famoso 40 iguais. É ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, Rainan Cestaroli. Defesa do Vigon, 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 Vigon! Carlos Vigon! Ele merece o famoso Mamma Mia, Carlos Vigon! Que qualidade, meu amigo! Nesse momento, a defesa supera o ataque! Que qualidade, Glauber! Louco, meu! O mais novo em quadra jogou como mais experiente, Evandro. Exatamente! É, João Henrique, o pessoal aqui tá brincando aqui, falando que esse 78 games aí, acho que foi 78 pontos, alguma coisa nesse sentido, essa informação mesmo? Exatamente, 78 pontos, falei errado. A galera tá ligada aqui, João. Falou, saiu fora da linha, a galera já tá aqui, ó. Temos bastante nossos fiscais. Nossos fiscais estão sempre de olho, 78 pontos. É que a gente vai transmitir 78 games dentro do dia de hoje. É, mais ou menos isso. João Henrique também tá 2023. Tá lá em 2023. Junto com você. Sentiu. Sentiu alguma coisa ali, é o Nath, hein? O Nath sentiu alguma coisa ali na perna, hein? Deu uma fisgada ali, colocou a mão na perna, alguma coisa ali. O Nath sentiu aí, vamos ver como é que ele... Vamos ver como sai esse saque. É isso aí. É, o Nath tá mancando já, né? Tá mancando, sentiu. O Nath Guedes, hein? Ele nem saiu pra fazer essa... Correu pra frente ali nesse saque, hein? Vamos ver, né? Mas que não seja nada sério ali, mas o Nath sentiu alguma coisa aí. Vamos ver o que a gente consegue depois passar pra vocês. Ficou na rede. É, saque sem perna, Evandro Rufino. Fica difícil aí nessa qualidade de beach tênis que a gente tem aqui em quadra. Faz falta a impulsão aí pro Nath Guedes. E Nath ainda tem a missa ainda hoje, né? É, então. Vamos ver. Olha lá, não tá conseguindo correr pra frente o Nath, hein? Tá confiando 100% nesse saque. Não tá conseguindo correr pra frente. 30-15. Vamos ver, Tia. Realmente um atleta profissional de alta performance, né, Jana? É, o Nath mora no Brasil, viaja o mundo, atravessa o oceano, chega na competição, de repente sente essa questão da parte física. É algo muito frustrante, viu? Ace de Nath Guedes. Muito frustrante. Ele vai pedir atendimento. Fisioterapia. Ele nem vibrou. Nem saque. Tá conseguindo andar. Deu dois aces, nem vibrou. Olha, mancando ali o Nath, hein? Mancando o Nath Guedes. Chamou a fisioterapia para ser atendido ali. Parece alguma coisa na coxa, Jana, pelo que deu para perceber ele colocando a mão, alguma coisa na coxa do Nath ali. É. Bom, vamos passar os resultados aqui, enquanto a gente vai acompanhando o atendimento aí do Nath Guedes. Rafaela Miller e Paty Dias venceram 6-3, 6-4.
As italianas Carmela e Ariana venceram, perderam para as atletas Sofia Romanova e Polina Sodatenkova, 7-6, 6-3. A Manuela Cunha, de Portugal, e a Maria Sofia Schmidt, 7-6, 7-6, venceram as japonesas. Joana Cortese e Vero Casadei venceram 6-0, 6-1. A brasileira Elaine Branco e a Lana Tarasevica, sua parceira da Letônia. Chanalise Bergamini deu como encerrado o jogo aqui dela. Ela passou para a segunda fase, mas está um 10-0 aqui. Não entendi se foi super tie-break ou não, porque não tem a combinação dos outros sets. Nicole Casagrande e Clara Podelski perderam para Madalena Cini e Katarina Palenikova, 6-2, 6-1. A Nobile a gente acompanhou aqui com a Simat, ganharam 6-0, 6-2. A Marcela Vita e a Vitória Marquezine venceram 6-3, 6-0. A Sofia Show e a Flamina Daina venceram 6-0, 6-2. E a Julia Gaspar e a Nini Valentini venceram 6-1, 6-0. Os jogos que estão em progresso neste momento, além deste que estamos transmitindo para vocês, temos em progresso Mattia Espoto e Nicolas Jeannot enfrentando os holandeses, estão ganhando 6-0, 3-0. Alan Oliveira e Thales Santos estão ganhando 6-4, porém perdendo de 1-0 o segundo set. Qual mais está em andamento? E o João Schmidt, o João Winsger e o Daniel Schmidt estão perdendo o primeiro set por 1-0 para Manuel Hinstetter e Saulo Tejada. Início de partida por lá. É, Janaruca, vários jogos acontecendo aí. É, também ela está em quadra ali, olha lá, dá pra gente ver bem daqui, né? Então é que vai começar agora o jogo deles. O Anthony Ramos e o Michele Capelletti. Atenções voltadas aí para a quadra número 2, Evandro Rufino. Tá na tela aí, ó. O jogo aqui ao lado, aqui, ó. A Raina Celal já foi buscar ali, ó. Raina sobra com o robozinho. E na quadra ao lado aí, o Espoto e Jeannot, que a gente também comentou aí, estão vencendo com certa facilidade, 6-0, 4-0, os holandeses. Perfeito. E por aqui, estamos no aguardo da fisioterapia, ainda não chegou na central. Vamos chamar o intervalo comercial. Vamos chamar a reportagem, Raina Saroli? Bora. Coloca, você tem várias reportagens aí. Coloca a reportagem aí pra galera entender um pouquinho aí das histórias de Terratina. Tem várias reportagens. Coloca pra galera aí, pra galera assistir. Plebeté, diretamente de Terratina, estamos aqui no templo Jove Anxor e mostrar para vocês aqui esse templo maravilhoso aqui, que isso aqui foi do Império Romano, um local de uma história gigantesca, muito, muito antigo. Isso aqui foi antes de Cristo, esse local já foi construído e está aqui esse templo aqui, ó, essas ruínas que estão aqui, realmente um local maravilhoso. E logo aqui embaixo, aqui do nosso lado esquerdo, aqui já tem o torneio de beach tennis, onde fica o complexo para o Mundial, que o Plebeté vai estar sendo o canal oficial desse torneio. E realmente é incrível, é maravilhoso esse templo aqui, muito, muito lindo, uma história da humanidade praticamente. Esse território foi conquistado pelos romanos no século 3 a.C., onde foi construído esse templo e depois se tornou essa cidade de Terratina aqui. E em cima do templo também teve uma base militar, que hoje está destruída, mas se mantém aqui as ruínas aqui do templo no Monte Santo Ângelo. O nome atual do monte foi batizado após a instalação de um monastério beneditino. E é com esse cenário, aos pés desse templo histórico, que os maiores atletas do mundo disputarão o título de campeão mundial de beach tennis. Plebeté em Terratina, vem com a gente pro Mundial!
Rainan, coloca também aquela reportagem que a gente, de abertura que a gente fez do programa, também achei bem legal, que tem um pouco dos jogos de beach tênis, enquanto o Nath vai sendo atendido ali, também o pessoal interagiu um pouquinho aí com as imagens que a gente captou aqui, do drone e tudo mais. Voltamos, aí o Nath ainda não atendimento, hein? Nath, o Guedes ainda sendo atendido ali. Vamos ver como que ele volta aí pra competição. Algum desconforto ali na perna ali, na coxa do Nath. Foi atendido. Bahrein e Kita seguem aí no saque. Segue aí no aquecimento pra não perder o aquecimento. Pela regra, Evandro Rufino, este atendimento teve os seus 3 minutos, né? Sim. E Nacho Guedes tem direito a mais 2 atendimentos em 2 viradas. Não precisam ser na sequência, mas ele tem mais 2 viradas para usar aí o atendimento na fisioterapia. Perfeito. Bom, então paramos aí com o placar de 1-2. Agora o André Bahrein vem para o saque. O Nacho mesmo ali com desconforto conseguiu fazer a confirmação no seu serviço. Está à frente nesse segundo set. Primeiro set, Bahrein e Nikita venceram o tiebreak por 7-5. E segue o jogo, Janaroca. Segue o jogo, segue o jogo. Belo saque do Bahrein, belo saque do Bahrein. Nikita! Bahrein de backhand. Boa bola do Nikita, boa bola do Nikita. Poesia na quadra central. Ficou na rede. Nikita pede desculpa. Essa bola era do Bahrein. Era bola na cruzada. Acabou atrapalhando. Pede desculpa e tá tudo certo. Nikita. Bahrein fez a cobertura, mas ficou na rede. Prestar atenção ali no Nath, ver como que ele está se movimentando aí na quadra. Bom saque. Thank you.
30, 40. Baiano saque. Saque rodado do Baiano. Saque firme, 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 firme. Iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. Fogo no parquinho. Concentração do Baran. Será que eles vencem o primeiro 40 iguais da partida? Vamos ver. Nacho. Curta ali do Carlos Vigon. Nossa, passou rente essa bola. Fica na rede o gancho do André Baranja, Naroca, fica na rede o quarto 40 iguais da partida e é o quarto 40 iguais vencido por Nacho Guedes e Carlos Vigon. É, faz diferença, Evandro Rufino, ainda mais num jogo de altíssimo nível como esse que a gente está transmitindo, né? É, corrigindo, Evandro, foi o quinto 40 iguais. Quinto 40 iguais, quinto 40 iguais. E é o quinto também vencido por Nacho? Exatamente. Hoje já venceram... Os quinto, não, então, hein? O quinto vencido. Nossa, realmente aí, Baran e o e Nikita não estão levando a melhor nos 40 iguais, hein? Não estão levando a melhor. Alguma coisa o árbitro falando ali pro Nikita. Não entendi exatamente o que seria. Será que porque ele parou ali para se enxugar, Jana? Será que foi isso? Que não pode? Alguma coisa nesse sentido? Acho que não. Bom. Não sei se é alguma coisa torcida. Bom, vamos observar. Bora lá. Boa bola, boa bola. Boa bola, 15-0. Alt bola. Ficou na rede. Acelerado de Carlos Vigon. Lobby, lobby, lobby. Baran se recuperou. Nikita, Nikita novamente. Nacho, Nacho, Nacho Guedes coloca pra fora essa bola. Foi bonito ali o movimento do Nath, mas acabou saindo. Go. 30 iguais. Mandar um abraço pra galera do BT Point, Evandro Rufino. Estão de olho aqui na transmissão. Valeu, galera. Obrigado pela audiência de todos vocês. Audiência gigante. Nesse campeonato mundial. Boa bola do Nacho, boa bola do Nacho. Em cima da linha. E temos novamente 40 iguais, é ponto decisivo do game, senhoras e senhores. E é fogo no parquinho, Evandro Rufino. É, o sexto 40 iguais da partida. Será que Vigon e Nacho vence novamente? Ou será que Baran e Nikita? Vamos ver. Fica na rede a bola de Ramon Nacho Guedes. E quem vence esse 40 iguais? O sexto 40 iguais. E Baran vira o quê? Virar menino maluquinho na quadra central, Janaroca. É, Evandro Rufino, tudo que eles precisavam era esse game, viu? Porque um 4-1, Nacho Guedes e Carlos Vigon ficariam confortáveis demais. E a Play BT? Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time!
Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tênisway.com.br. Voltamos que voltamos, bela imagem, lugar bonito demais aqui em Terratina, lugar agradável, aconchegante, charmoso. Tá aí a Nini. Gaspari. Nini. Nini. Júlia. Júlia Gaspari. E sua parceira, né? Agora tá sozinha ali, né? A Gaspari. Sempre estão juntas, né? É. Daqui a pouco ela aparece aí. Daqui a pouco ela aparece. Essa aí é Júlia Gaspari, atleta número 1 do mundo, atual campeã do mundo, defendendo o título aqui. Já ganhou hoje. Agora tem a dupla mista pra ela mais tarde. Se ela ganhar, estará no, na central. Ivana? A Nini tá lá da Nick, né? Olha lá. Nini? Nini não, desculpa. Gaspari do lado da Nick Casagrande ali, a namorada do Nacho. Ah, sim, sim. Tá ali passando protetor solar. É bom, é importante passar. Doutora Thaísa Penteado já falou, Ivano, passa o protetor solar. Esse sol castiga, esse sol castiga. E olha só, uma notícia boa para os brasileiros. Thales e Alan venceram a primeira rodada. 6-4, 6-2. Isso é um... Olha isso aí, Thales e Alan, passando a primeira rodada. Um tanto quanto? Quanto? Perigoso. E quando isso acontece, significa que temos... Eles... Que os gordões podem chegar. É, podem chegar. A partir do momento que eles passam a primeira rodada, eles se tornam favoritos. É, exato, Jana, exato. Bora lá. No serviço agora o atleta. O atleta Nikita vai pro saque na vantagem. Na vantagem agora Nikita e André Barão. Nikita no saque, bora lá. Desculpa, na vantagem não, tá? Tá na desvantagem de 2-3, perdão. 2-3, Nikita sacando no segundo set. Continua aqui no complexo, ventando. Não tá um vento insuportável, mas tem um vento aí que é sempre tá. Os atletas têm que ficarem atentos aí, que às vezes pode mudar a direção da bola. Belo lobby, hein? Belo lobby, belo lobby. Belo lobby do Nacho. Belo lobby do Nacho. O Nacho olha pro seu treinador ali, Tirela. Tá aqui acompanhando. Tirela, será que ele machucou a perna? Tá dando com a muleta ali? Será que... Ele sofreu um acidente de moto há 3 meses, Evandro. Ah. Tá se recuperando aí. Então, melhoras aí pro técnico Daniel Tirela. Tem um recado importante para você, Pedro Rufino. Bora lá, Jana. Disseram assim: Evandro tá perfeito. Além de fluente no italiano, até quando ele erra, ele acerta. Queria estar na sala para ver a cara da Paty. Assinado, Monique Vaqueira. Chama na bota, Monique Chama Vaqueira. Chama na bota, Monique Vaqueira. Aquele abraço. Alô, Fortaleza. Tudo de bom. Falando em Fortaleza, temos nosso patrocinador aí, a Vila Beach Tênis. Um abraço para toda a galera da Vila Beach, hein? É, Vila Beach Tênis, nosso patrocinador aqui de Terratina. Muito obrigado pela
por confiar no nosso trabalho, pela parceria aí. Tamo junto, vamos que vamos. Em Fortaleza aí, a Vila Beach Tennis faz um excelente trabalho aí. E também tem a atleta Marília Câmara, né? Que é atleta Vila Beach Tennis. Então, um grande abraço a todos vocês e obrigado pela parceria. Vigon, Vigon, Vigon na qualidade, no toque. Top spin, inside out. Nikita no saque. 15-40. Lá bomba de Nikita Burmarkin. Trinta, quarenta. Saque rodado para cima do Nacho. Fica na rede. Fica na rede a bola do Nikita Burmarkin. E tem o serviço quebrado, meus amigos. Serviço quebrado. Parece que o Nacho tirou aquela intensidade que eles estavam ali. Parece que melhorou já, né? Pro lado deles. No segundo set, depois que ele sentiu aquela fisgada na perna ali, tirou a intensidade. Começou a eles começaram o Nacho, né? Um pouco mais o jogo. Estão levando a vantagem. Essa é a impressão que parece nesse momento. Exatamente. Olha lá, bolinha de novo. Você gosta da bolinha lá? Essa história da bolinha lá. Cadê a bolinha? Cadê a bolinha? Cadê a segunda bola da quadra central? Onde está a pelota, Nacho Guedes? Tá com a gente. Falou que tá com você. Tá aqui embaixo a bolinha aqui. Agora tá vendo se vai pegar a bolinha nova. Continua com a bolinha antiga. Bora lá, Nacho no serviço. Sacando em 4-2 nesse momento. Ace de Ramon Nacho Guedes. Lá boa de Carlos Vigon. Bravo. 30-0. 4-2. Out bola. Belo saque. 40-0. 40-0, podendo fazer 5-2 nesse momento, Nacho e Carlos Vigon. Podendo avançar à frente do placar. Avançar não, abrir mais vantagem, porque já estava vencendo por 4-2. Vigon colocou nas alturas, Baran. Out bola. 40-15, ainda em vantagem, Nacho Guedes, para fazer 5-2, Evandro Rufino. Sobe que sobe a audiência nesse momento, sobe que sobe a audiência. Temos 2.700 aparelhos conectados com o Play BT. É mundial, é time mundial, grande. É diferente. São mais de 18 mil pessoas que nos acompanham nesse momento, Anaroca. Nessa manhã de Brasil, são 9 horas e 12 minutos no Brasil. Aqui na Itália são 14 horas e 9 minutos. 40-30. Concentração do Nacho.
Fica na rede, fica na rede o saque do Nacho. Fica na rede o saque do Nacho. 40-30. Puxando a energia, 40 iguais, Evandro Rufino. Temos aí fogo no parquinho. 40 iguais. Fogo no parquinho. Ponto decisivo do game. Sacou em 40-0, né? O Nacho. Sacou em 40-0, agora 40 iguais. Acho que no 5-5, no tie-break do primeiro set, no 5-5 ele errou o saque. No 5-4, no 4-5. Ah, no tie-break, perdão, no tie-break. Eu tava no game, certo. Correto. Vamos lá, 40 iguais. Ponto gigante. Veio na extremidade aqui da quadra o Nacho. Play. Sacou bem pra cima do Lorison do Baran. É, out bola. A torcida vibra demais com esse ponto. E o Nikita também vence o segundo 40 iguais deles na partida. E diminui a vantagem 3-4. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Bora que bora. Voltamos aí com a imagem do oceano aqui de Terratina. Olha que coisa linda. Olha o mar ali. Coisa linda. Vibe boa, vibe positiva. Parando o serviço. Sacando em 3-4 nesse momento. Segundo set. Primeiro set eles venceram o tie-break. E agora eles vêm na confiança, né, Evandro? Evitaram um 2-5 aí. Agora é 3-4. Estão no jogo, André Baran e Nikita Burmaki. Perfeito. Lobby, Baran. Veio pegar de backhand. Gancho. Vigon. Carlos Vigon novamente. Bateu raquete. Se concentra para esse saque. É 0-30 nesse momento. Nikita na curta. Novamente curta do Nikita. Essa bola não passa. Mas o Nacho toca na rede. É 30 iguais.
Bárbara! Bora no saque, 15h30, Fino. Bora lá, 15h30, falei 30 iguais, né, perdão. Colocou pra fora essa bola, Nikita, colocou pra fora. 15h40. Lobby varando gancho, bateu na fita, quinta elemento, essa bola passa e passa assim. O Nikita soltou um ufa, essa aí passou, meus amigos. 30-40. Sacou na 5, sacou na 5, com propriedade, com qualidade. Mostra a torcida ali. A Renan Cittaro, olha a torcida ali. Tá animada, a torcida tá animada ali pro Nikita e pro Baran. Estão com o dedo na mão, com algo na mão ali, com uma mão, colocando o número 1 pra cima ali. Tá bonita a festa. Foca na torcida. Aí. Agora ficou na rede o saque do Baran. E temos no placar aí. Nesse momento, 5-3 para Nacho Guedes e Carlos Vigon, meus amigos. Serviço quebrado a 1 game do segundo set, Vigon e Nacho. Será que vamos ter um super tie break? Segundo Nicolas Giannotti, ele falou que ia ter super tie. Certo, Gianluca? Vamos ver. Falou e tá gravado aqui pelo Play BT, hein? E é o Carlos Vigon que vai pro saque, em 3-5. Vou pedir ajuda aqui para quem sabe. Primeiramente, buonasera. No, buongiorno. Sim, buongiorno. Aqui, é. Buongiorno a todos, amigos do Brasil. Aqui, Teo Rigarai. Bom partido a todos. Teo Rigarai, o Nicolas Giannotti falou, antes de começar esse jogo, que a gente ia ter super tie break. O que você está achando? Você concorda ou você acha que vai ter virada aí do Baran e do Nikita? Ah, tá difícil. O jogo tá com muita mudança, muito break. Então vamos ver esse jogo que tá muito importante. Mas eu acho que não tá ainda super tie break. Pode virar e poder ganhar em 2 sets Nikita e Baran. Tá aí então. Boa, então, valeu, tá. Théo. Um francês pra cada lado então. Um francês aposta no super tie break, enquanto o francês acha que não vai dar super tie break por enquanto. Vamos ver aí. Carlos Vigon tá em desvantagem de 0-30 no saque. Valeu, Théo. Tchau, Brasil. E o seu jogo? Fala pras pessoas do seu jogo. Ah, vou jogar depois o partido que tá jogando na quadra 4 ao lado do quadra central. Vou jogar contra o Yonin e Pavlov, dois russos. Vamos ver. Eu sei que o seu parceiro aqui em Terratina, ele tem uma energia diferente. É verdade, é casa seu aqui, sei que para ele é muito com cuore, com coração que vai jogar. Então vamos ver, mas eu acho que essas são muito bonitas aqui. É, então é isso, Evandro Rufino, tá aí. Iriga Fly certamente vai dar o ar na central logo nos próximos dias. Certo, Théo? Tudo certo, vamos que vamos. Valeu, Théo. Rasgando no português. Théo Iriga Fly, o francês voador. E por aqui na quadra central, enquanto você falava, minha amiga. Enquanto você falava, André Baran e Nikita confirma a quebra ali, encosta no placar 4-5. E é Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out.
Here I am in the place where I come let go. In Miami, the base and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest is spill. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos, vamos que vamos, meus amigos. Dando início ao jogo aqui. Oi, Evandro. Pois não, pode falar. Nikita tá vindo aí pro saque, mas até o momento a dupla Baran e Nikita no segundo set não conseguiram confirmar seu serviço. E, na verdade, esse segundo set tá um quebra-quebra total de 9 games que tivemos até agora. Apenas o Nath, a hora que ele se machucou, que ele conseguiu confirmar o serviço. Foi o único serviço confirmado. O jogo quebra-quebra. Ainda mais com esses atletas desse nível, né? Ter quebra assim, com essa constância aí, realmente me chamar a atenção. Agora um belo rally. Quinze-zero, 4-5, segundo set, Nikita no saque. Carlos Bigon também tá jogando muito bem, defendendo muito, indo na bola, chamando o jogo. Então, uma excelente performance aí de Carlos Bigon e Ramon Atchuguedes. Lobby em cima do Nikita, out bola. Trinta a zero. Veio para paralela. Boa bola do Baran. Ficou na dúvida ali se era Bigon, se era Nacho. Não foi ninguém naquela zona de conflito. É ponto do Baran e seu parceiro Nikita. Temos o placar 40-0, 4-5. Olha a oportunidade da igualdade. Em 5-5 nesse momento. Nikita no serviço. Out-bola. E o Nath sacou em 5-3, hein? Foi isso mesmo? Foi o Nath ou foi o Vigon? Foi o Nath, né? O João Henrique sacou em 5-3, né? Foi o Vigon, né? Fiquei na dúvida, foi o Vigon. Isso. Boa. Concentração do Nikita. Sacou novamente aqui para um, para cima do Nacho. Nacho vai pro smash, deixa na rede. Temos a igualdade no placar. Está tudo igual por aqui. Em 5-5, meus amigos. Rainan, coloca ali GC da CN Empreendimentos aí pra galera acessar o QR Code, ficar por dentro aí. A galera de Santa Catarina aí ficar por dentro desse projeto aí da CN Empreendimentos. O Brava Ocean, tá aí o QR Code, é só você apontar a câmera do seu celular e você vai diretamente para o link e ficar informado que nesse empreendimento tem quadra de beach tênis nesse empreendimento. Então, isso é um grande diferencial e tá aí o QR Code para vocês poderem acessar e ficar por dentro dessas informações. E por aqui, o atleta Nacho Guedes no serviço.
Bom saque. Vigon. One two combination. Pancada no saque de Ramon Nacho Guedes. Que bordoada esse saque do Nacho pra cima do Baran, hein? Muita potência. Vamos 5 a 5. Defesa do Baran. Novamente vai pro backhand. Vai pro backhand do André Baran. 40 a 0, 5 a 5. Segundo set. É o Mundial de Beach Tennis. É o Mundial. Temos o campeão mundial em quadra. Defendendo o título. O atleta Nikita. O atual campeão mundial de Terratina de Beach Tennis. A bola do Baran não passa. Fica na rede, serviço confirmado do Nacho. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Bora, voltamos. Com o templo de Jove lá em cima, olha a coisa linda, olha o templo. Vamos com tudo. Energia positiva, bora. Bora, reuniãozinha do Nacho com a arbitragem. Eles estão falando com essa arbitragem, uma hora é Nikita, uma hora é Nacho. Eles estão falando com essa arbitragem, hein? E tá cobrando alguma coisa ali o Nacho, hein? Alguma coisa, não sei exatamente o que, mas tá cobrando uma arbitragem ali o atleta Ramon Nacho Guedes. Bora que bora. André Baran sacando em 5-6 neste segundo set. Fica na rede. O gancho inside out do atleta André Baran. Vai, Baran! Animale!
Lobby, lobby, lobby. Labomba de Nikita Burmarkin. 15 iguais. É, meus amigos, o Barã confirma esse saque, senão vamos ter o tie-break, o super tie, hein? Ou confirma ou vai rolar super tie. Boa bola, boa bola, boa bola do Barã, boa bola do Barã. Mas ficou tenso, hein? Não bateu com aquela convicção. E mas mesmo assim deu certo, né, Aroca? Bateu deu. Ali, meio tímido, André Barã, mas deu bom pra ele. O mundo parou pro Barã aí, enquanto essa bola não pingou, Evandro Rufino. Nem isso, o mundo parou. É, meus amigos, é muita pressão, é um título mundial, é o torneio mais esperado do ano pela história de ser campeão mundial. Então os atletas estão ali, tem muita experiência, mas também em alguns momentos aí acabam tendo aquela pressão, né? Agora uma devolução para fora ali do Carlos Vigon também, saiu muito pouco, tentou surpreender ali. E é 40-15 pro brasileiro Barã no serviço. Sacola 5, Barã veio pra paralela. Sim. Bela bola, mamma mia, cavalo Barã! Qualidade no toque do atleta. Vamos ter o tie-break do segundo set, Janarouca. É, Evandro Rufino, por falta de um, teremos dois tie-breaks aqui. Barã e Nikita jogam esse tie-break para levar o jogo em dois sets. Ou Nacho Guedes e Carlos Vigon levam esse tie-break para levar o jogo para o super tie-break, hein, Evandro Rufino? Ai, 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 mamma mia, vamos que vamos, senhoras e senhores. Do jeito que o povo gosta. Acorda, Brasil, acorda, acorda, que acorda, que já são 9h35 por aí, aqui são 14h32 e o Carlos Vigon vai no saque. Vamos lá, corrida até 7 pontos. Defesa do Nikita, colocou nas alturas ali. Vigon, Barã, abaixou, curta do Barã, Nacho foi buscar, olha que o Nikita colocou nas alturas, sobrou pra ele, Labomba de cavalo Barã, belo ponto, belo rally na quadra central, e quem abre esse tie-break é André Barã e Nikita Burmar, quem fazem 1-0. Emerson Camarão já tá por aqui. Ah, ele não. Alô, conta, Ninjas, né? BT! Alô, Ninjas BT! Vai ter foto, hein? Ah, tem camiseta, né? Trouxe. Ninjas BT, tá no peito. Com a CN Empreendimentos aqui, nosso parceiro. Coisa linda. Coisa linda! E quem quer saber mais sobre a CN Empreendimentos, coloca aí, coloca o R-Code. Coloca o R-Code que o pessoal quer acessar. Nesse super time break aqui, coloca o R-Code. O pessoal quer acessar aí os empreendimentos da CN. Olha aí, é o Brava Ocean, com quadra de beach tênis, hein? Detalhe importante, hein? Tem quadra de beach tênis nesse empreendimento, tem quadra de beach tênis. É um detalhe muito importante pro mundo, pro Brasil que respira o esporte. Acesse o QR Code aí, ó, acesse o QR Code pra vocês ficarem por dentro. Eu dei a dica já, alô, galera de Santa Catarina, acesse o QR Code aí. Bora lá. Pessoal na palma, expectativa na quadra central. Nikita Burmar aqui no saque. 1-0. Sobe a audiência, hein? 3.300 aparelhos conectados nessa manhã, hein? Como foi a palavra que o Theo usou? É break, né? É, tá tendo muito. O jogo tá parando muito. Não, não é quebra, é de parada, né? Não é isso que ele quiser. O jogo tá sendo muito cadenciado, tá. O break, eu entendi que é break de saque, de quebra saque. Será que foi isso? Pode ser também. Porque o jogo tá bem demorado, hein? O jogo tá bem demorado, muito estudado, cara, a ponto.
Olha o Vigon, que bola. Nátio defendeu. Nikita, Nátio, Nátio Guedes sobrou para Carlos Vigon. Chamou na curta. André Baran levantou. Vigon novamente. Que ponto sensacional, extraordinário. É o Mundial de Beach Tênis. Play BT ao vivo para sempre essa bola, esse ponto, senhoras e senhores. Arriscou tudo, hein? Arriscou tudo, hein? Foi por tudo ou nada, acabou dando nada para eles, para Vigon e Nátio. E mas dando podia tudo. Podia ter dado tudo, hein? Podia ter dado tudo, mas deu tudo para o atleta, para a dupla, né? Baran e Nikita Burmark. Belo rally, senhoras e senhores. Digo mais, Carlos Vigon deu tudo, mas não deu em nada, Evandro Rufino. É, bem isso, Janaroca. Espoto is in the house, certo, Espoto? Vamos! É isso, tá com a lição de casa feita, já ganhou hoje. Tá tranquilo. Tá tranquilo, tranquilo. Vai jogar mista, ele gosta bastante de dupla mista. Espoto não gosta de mista, Evandro Rufino nem chama ele pra mista. É. E esse ele fala em português, nunca. Bora lá. Nikita no saque. Backhand fica na rede, backhand fica na rede, não passa, não passa não. Não passa, não passa, não essa bola. 2 a 1 nesse momento. Nacho Guedes vem pro saque. É. Ao som de Tropa de Elite, Evandro Rufino. Tropa de Elite, Osulu de Rué. Olha o som na guarda central. Pessoal falando aqui, não sei se trabalho ou se assisto o Play BT. Olha aí, o Boré do Play tá espalhado pelo complexo aí. Boré do Play BT tá por todo lugar. É o queridinho Terratina. Olha, ó, temos aqui 2 a 1, 1-2 no placar. Carlos Vigon, Carlos Vigon, Carlos Vigon, boa bola. 2 a 2. E sobe o som na quadra central, e sobe o som na quadra central. Sobe o som. Rapaz. Rapaz, eu me sinto ótimo. Bora lá, Ramon Nacho Guedes. Jogo bom, é mundial. É o título mundial em jogo, temos o campeão mundial em quadra. Defendendo o título, Nikita Burmarkin. Que ano passado ganhou lá do seu parceiro, Tomás e o Giovannini, o Crazy Royce e o Cavalo Louco, que estão jogando separados. Mas defendendo o título, Nacho no saque, play. Esse de Ramon Nacho Guedes. Saca e vibra, Evandro. Rapaz do céu, o que a fisioterapia fez com ele, hein? Voltou o menino, hein? Voltou o menino, hein? Fisioterapeuta de milhões. É. Que é isso, tava que não andava. Agora o menino soltou um ace poderosíssimo aqui na quadra central. Esquentou, esquentou. José Rabelo, vem com nós, José Rabelo, vem com nós aqui, é o som, vem aqui, Rabelo, vamos lá, só curtindo aqui, mostrando pra galera do Brasil como que tá a vibe, como tá a energia aqui, estamos a 1000 por hora nessa grande transmissão de Beach Tennis, diretamente da Itália, Terratina Mundial, vamos time, é Brazuca na transmissão, canal oficial, tô aqui ó, tá um pouquinho frio, tô aqui com meu moletomzinho de boa, tranquilo. O Flamengo veio. Bora que bora, eita. Espeta! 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 Vamos, espera! Bora, bora aqui, bora! Olha lá, a torcida ali animada ali dançando! Tá todo mundo aí! É! Bora, bora. Baran no serviço. Baran bate na fita, quinto elemento. Gancho, gancho, gancho. Vencedor de cavalo, Baran. Temos a igualdade no placar. 3 a 3. Temos a igualdade no placar nesse tie-break.
Tie break do segundo set, até 7 pontos. Valendo vaga na próxima rodada. Valendo vaga na próxima rodada. É a primeira rodada do Campeonato Mundial de Beach Tênis. Bora lá, galera. Bora lá bater 4 mil aparelhos. Vamos lá. Estamos com 4.600. Vamos para 4 mil aparelhos aí. Sacou na 1 aqui o Baran. Nacho Lopes em cima do Baran. Gancho. Nacho antecipa. Faz boa leitura. Out-bola, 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 out-bola. 4-3 nesse momento, vai para o saque o atleta Carlos Vigon. Sacando na vantagem desse tie-break do segundo set. Primeiro set, eles acabaram perdendo no tie-break também, mas agora estão na vantagem. E olha só, Evandro Rufino, Capelete e Ramos estão na frente do placar, mas passaram um aperto no primeiro set, hein? 7-5 contra os italianos Federico Galeazzi e Eduardo Ponte. 7-5 para Capelete Ramos e agora é lideram... É mundial, Janaro. E agora lideram 2-0 o segundo set. Não tem jogo fácil. Fica na rede o smash do atleta Nikita. Fica na rede. Se lamenta. E temos... os venezuelanos na frente do placar, por 5-3. Há 2 pontos do super tie-break. Será que teremos um jogo com 3 tie-break, Janaro? Será? Agora foi bem demais. Nikita Burmarkin acelerou na cruzada. Primeira rodada com cara de final. Josué Rabelo, vem com a cabine do play. Vem com a cabine do play aqui, ó. Nosso patrocinador aqui, ó. Vem na cabine do Play, nosso patrocinador. Tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Tá aqui, ó. Setembro Cassoso. Setembro Cassoso. O Imperador. Chegamos na Itália. A maior arena do mundo é do Imperador Setembro Cassoso. Tá aqui, ó. O Beach Tênis. Nosso patrocinador. Muito obrigado, Setembro Cassoso, por apoiar o Beach Tênis, por apoiar o Play BT. Tamo junto, garoto. Obrigado. Vamos que vamos. Galera da Mica Beat também, que fez a bandeira aqui, deu de presente pra gente. Valeu, Thiago Palermo. Tamo junto. Um abraço, até Lucas Souza. É, tá aqui, ó. Tá aqui registrado. E no placar aqui, meus amigos, 4-5. Quantas horas de parque? Quanto tempo de página temos aqui, Patrícia Capi? Tira ali o tie-break só pra gente atualizar aqui e já... Jogo longo, hein? Jogo longo, longo, longo demais, demais, demais. Una, Nacho, vamos! Bora lá. É, meus amigos, temos 2 horas e 20 de partida. É 2 horas e 20 de partida. Sabe o que é isso? Vocês sabem o que é isso? No beach tênis? É longo demais. É 2 horas e 20 minutos está durando essa partida de beach tênis. Jogo atrasa rodada demais. Deixa na rede o saque o atleta Nikita. E nesse momento, Carlos Vigon e... Ramona Tugedes chega ao set point nesse momento. Nacho Guedes e Carlos Vigon, podemos ter um super tie break. Nikita no saque, acabou deixando esse saque na rede, sacando em 4-6. Bate na fita, quinta elemento, essa bola passou. Nikita sacou. Encolhida essa bola, bate na fita e passa. Salva o primeiro set point. Agora eu vou falar baixinho pra ele não me escutar, Evandro. Mas o mental vai pesar demais, porque é Nacho Guedes que vem pro saque. Nacho Guedes, saca. Exatamente. Saca,
Pro 7, mais. Pro 7 nesse momento em 6-5. Olha que momento da partida. E sobe o som na quadra central. Pega uma atmosfera incrível. Vai pro templo. Chama no templo. Chama no templo. Começou o Mundial, galera. Começou o Mundial. Olha lá, o templo. Olha que momento da partida. É apenas a primeira rodada do Mundial de Beach Tennis de Terratina. Play BT, canal oficial. Como tem nosso slogan, do Brasil para o mundo. É, do Brasil para o mundo. O Beach Tennis crescendo de forma gigantesca pelo mundo todo. E esse jogo é um presente, né, para os amantes de Beach Tennis, né, Evandro? Porque, presente. Olha, que qualidade dos quatro atletas. Temos aí em quadra o número um do Brasil, o atual campeão do mundo e os principais atletas da Venezuela. Perfeito. Carlos Vigon. Perfeito. E Nátio Guedes. Nátio no saque. E Nátio agora com a chance de concluir o set. Play. Bom saque, bom saque. Nátio colocou nas alturas. Essa bola passa, não passa, passa, não passa. Passou, passou, passou. E Nikita colocou. Colocou na cruzada. Salva o segundo set point. Salvam o segundo set point. Nikita Burmarkin e André Baran. 6-6 no placar. Tudo, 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 tudo igual nesse momento, senhoras e senhores. E sobe que sobe a audiência. Vamos para 4 mil aparelhos. E vamos para 4 ponto, mil aparelhos. Próximo ponto gigante, mais uma vez nas mãos de Nátio Guedes. Mais significará ou um set point ou um match point. Prepara a garganta, Evandro Rufino. Prepara a garganta. Que vai ser um ou outro. Quem não segue ainda o Play BT no Instagram, sigam o canal Play BT, se inscreva no nosso canal, ative o sininho, que tem mundial a semana toda para vocês. Nátio no saque, play. Fica na rede o saque de Ramon Nátio Guedes. E com esse saque na rede, André Baran e Nikita Burmarkin chegam ao tão desejado. Todo mundo levanta, levante e chama comigo. Levante e chama comigo. E nesse momento temos o famoso match point, senhoras e senhores. Jana Aruca, é match point para André Baran e Nikita Burmarkin. Eles salvam 2 set points no tiebreak do segundo set. E quem vai sacar pro jogo é o brasileiro André Baran. André Baran saca pro jogo nesse momento. Que partida, meus amigos. Que partida. Jogo duríssimo. Mais de 2 horas e 20 minutos essa partida. Jogo duríssimo. Que primeira rodada duríssima para os quatro atletas. Baran, bom saque. Sobrou para ele, gancho. Carlos Vigon. Ramon Nátio Guedes, deixa na rede. Deixa na rede essa bola aí. Acabou, acabou, acabou. Vitória de André Baran e Nikita Burmarkin. Superam Ramon Nátio Guedes e Carlos Vigon, que fizeram uma baita partida, uma baita performance. Mas Baran e Nikita, meus amigos, que mental. Que primeira rodada de tirar o fôlego. Impressionante. Nikita vai para a torcida ali. Sensacional essa partida, senhoras e senhores. Que espetáculo do Beach Tennis. Que partida, que jogo, que jogo, que jogo. Tivemos todos os ingredientes. 2 tie-break do primeiro set, do segundo set. Sensacional, sensacional. Esse jogo. Realmente o beach tennis é um esporte extraordinário, é fantástico. Nátio Guedes, infelizmente, ali sacou com a vantagem ali para poder levar esse jogo pro Super Tie, mas acabou cometendo um erro no saque ali, depois se smash, acabou deixando na rede. Mas a Naroga tá ali preparada. Alô, BT Análise! Haja números, meus amigos, meu amigo. Haja número! Agradecendo aos céus, agradecendo a Deus ali por ter passado essa primeira rodada. Valeu, velhão. Valeu, velhão. Tamo junto. Vamos pra cima, velho.
Janaro já está ali preparado, os atletas estão chegando e ela vai fazer aquele bate-papo. Bora lá, é com você, Jana Arouca. É, Evandro Rufino, agora sim estou com eles e eles estão comigo, André Barani e Kita Burmaken, mais de duas horas depois aqui para essa entrevista, venceram, estão na próxima fase aqui do Mundial de Duplas em Terratina. Nikita Burmaken, que vai defender o título este ano, ele que está com o título fresquinho aí do ano passado, está aqui em quadra para defender, dessa vez ao lado do André Baran. Nikita, what a start, what a match, congratulations. Yeah, first of all, I want to congratulate our opponents. We catch a very, very bad draw. It's one of the best team out of seeds, and for sure they deserve to be higher than the first round. And I also want to apologize for my touch the net, because I did bad serve, to be honest, and we were too lucky. And it was a set point, so the truth was that it was their set, the second one. But in beach tennis, it's always like that, you know. Somebody is lucky. They were lucky, by the way, in the first set many times, and we survived. So then we continue, and in the end of the tiebreak, we were better, fortunately. So we are looking forward. Now we have a lot of time for recovery. Tomorrow is a day off for the men's doubles. So every match here is like a final. And so Wednesday we have another final, maybe with Ralf and Guzman or one qualifying, I don't know who yet. É isso aí. Ele falou um pouquinho do que a gente viu aí, né, Evan? Até pediu um pouquinho de desculpa pelo saque aí, o serviço dele. É, falou também que agora vai ter um tempo para descansar, ainda bem que é uma rodada só por dia, porque esse jogo realmente foi exaustivo, foi cansativo. E também parabenizou Nátio Guedes e o Vigon pela atuação, que realmente foi incrível, né, Baran? Vocês com uma, tiveram bastante dificuldade aí, mas uma primeira rodada um tanto quanto ingrata, né? Mas é mundial, é time grande em campo, né, Baran? Parabéns. Ah, gente, eu queria parabenizar os oponentes, como o Nikita falou, foi um grande jogo. Acho que é uma das primeiras rodadas com potencial mais perigosas, né? Então, dois jogadores muito bons, entrosados, e é isso, cara, foi esse jogo. É muito calor hoje, realmente essa quadra tá muito, muito quente, né? Então, a gente, os quatro sofrendo bastante. Cara, e esse Mundial é um clima diferente, né? É um clima de Copa do Mundo, onde todo jogo, como o Nikita falou, é uma final. A gente precisa estar entrando com o emocional muito ligado. Como a gente pode perceber no jogo, a gente teve chance de fazer 2-0 para fazer 3. Então, assim, essas coisas mudam o jogo, né? Então, acaba que o adversário cresceu. Ainda o Nath, com o problema físico que ele teve, ele jogou 100% melhor. Começou a jogar mais inteligente, então... A gente teve essa mesma percepção. Ele começou a mudar a direção de bola, começou a fazer o Vigon jogar mais. Então, como o beach tennis é louco, a gente deu duas bolas na pala, na fita, no tie-break, uma bola do Nikita pegou na ponta da raquete, que não viu a bola, e a gente venceu o segundo set. Eu digo assim, que esporte é esse? Então é muito louco, então por isso que a gente tem que estar ligado 100% em todas as jogadas, que o jogo muda assim, ó. É, Evandro Fino, beach tennis e seus microsegundos, André Baran. Se Nikita vai descansar, você tem compromisso ainda hoje. Nossa senhora. Lembra da mista? Com certeza, mas eu tô super bem fisicamente, pra falar a verdade. É só agora recuperar do sol, recuperar assim do calor. É isso, a gente espera que... Tivemos uns probleminhas aqui na quadra, né? Pô, a quadra é super quente, a gente precisava, né, que molhasse a quadra, então isso acaba, a temperatura estava 50 graus, acho que é só ter um pouco mais carinho com os atletas, porque a gente é o show e a gente precisa estar 100% no esporte, no jogo aqui, né? Só um pouquinho mais de fair play para que a gente possa jogar mais, melhor fisicamente, sofrer menos, porque tá difícil. É isso aí. To finish, say hello with our fans in Brazil. PlayBT is here in Italy! Hola amigos, hola amigos, y parabéns PlayBT por venir aquí a Italia. Vamos, vamos, Baran. Tá vendo aí, Evandro Fino? Tá falando mais português que a gente, não é mesmo? Assinem a câmera do Play pela primeira vez juntos aqui na Itália. André Baran, Nikita Burmaken, parabéns, meninos. Assinem a câmera do Play, Evandro Fino, é com você. Haja número pra esse jogo, haja número. Haja número. Vamos lá, BT Análise agora, depois dessa assinatura, BT Análise vai colocar os números aí, que são bastantes, hein? Meu Deus do céu, são muitos números aí. E vai entrar também depois na sequência aqui, a gente vai ter uma pausa, né, agora
desse próximo jogo, não vai ter transmissão, e voltamos na sequência com mais dois jogos de transmissão para vocês. Parabéns, Nikita, parabéns, André Varan. É, na sequência, a gente vai voltar com o jogo da Marcela Vita e o Alan Oliveira, vai vir para a quadra central, e depois tem a última rodada também de mista aqui para vocês. Então tivemos um jogo feminino, um jogo masculino e dois jogos de mista aqui na quadra central. E agora os números não mentem, VT Análise, vamos ver o que aconteceu aí. É com você, meu amigo. Sobra os comentários aí, João Henrique. Os números não mentem, Evandro. Que jogo, hein? 7-6, primeiro... 7, né, vencido no tie-break aí por 7-5, André Baran e Nikita. E no segundo set, vencido 8-6 no tie-break. Então, parciais, duas parciais aí de 7-6, né. Bom, como um jogo desse já era esperado muito, muito volume de jogo, muitos números, né. Então, vamos aí falar um pouco de cada ponto que a gente levantou. Então, nos aces... Tivemos 6 aces de André Baran e Nikita Burmaken contra 9 de Nacho Guedes e Carlos Vigon. Erros de devolução de saque. As duplas ficaram iguais nos erros de devolução de saque, com 11 erros para cada lado. Os erros de saque. Tivemos aí bastante erros de saque durante a partida. Para o lado de André Baran e Nikita, um pouco menos, com 7 erros de saque no total. E Nacho Guedes e Carlos Vigon tiveram 15 erros de saque, principalmente em momentos cruciais, aí, como foi agora no segundo tie-break do segundo set. Os 40 iguais, tivemos 8 no totais, 2 vencidos por André Baran e Nikita Burmaken, contra 6 de Nacho e Carlos Vigon. Os erros não forçados, 23 erros não forçados de André Baran e Nikita, contra 27 de Nacho e Vigon. Os breakpoints... André Baran e Nikita tiveram 11 oportunidades e quebraram seus adversários em 5 delas, com 45% de aproveitamento. É um jogo onde você teve aí bastante oportunidade, teria que talvez ter um pouquinho maior esse aproveitamento para ficar um jogo um pouco mais tranquilo, né? Porém, não foi o que a gente viu. Enquanto que Nacho e Carlos, de 9 oportunidades, quebraram 5 vezes também seus adversários, com 50% de aproveitamento. Nos winners... 27 winners para André e Nikita, 24 para Nacho e Carlos, e no total de pontos da partida, tivemos aí 162 pontos no total, com 87 vencido por André e Nikita e 75 por Nacho e Carlos Vigon. Com você, Evandro. Valeu, João, valeu pelo excelente trabalho que você vem fazendo aí. E daqui a pouco a gente vai ter uma pausa, daqui a pouco a gente volta ao vivo aí com mais transmissões, mais ou menos aqui, uma hora, mais ou menos. Valeu, João, tamo junto! Valeu, Evandro, até mais! É isso aí, galera! Vamos encerrar a transmissão por aqui, daqui a pouco a gente volta ao vivo para você, mais ou menos aqui uma hora e meia, que vai ter mais um jogo agora aqui na quadra central. Após esse jogo, a gente vem com a categoria... mista profissional, vão ser dois jogos de mista profissional, então fiquem ligados que vem muita coisa ainda pela frente. Tamo junto, nos encontramos daqui a pouquinho, só uma pausa e vocês já voltam com força total, porque é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Valeu, galera, até daqui a pouco! A transmissão do Mundial de Beach Tênis em Terratina, no Play BT, é um oferecimento de Mormai, Benevix, Benu, Let's Play, CT Lucas Souza, Toff, Vox One Telecom, Duo Sport, Vila Beach Tênis, Tênis Way, Ocean Air, ICN Empreendimentos.